E aí, gente, tudo bem com vocês? Chris Gringo aqui, Barra da Tijuca, Rio de Janeiro. E essa praia é chamada Prainha. Prainha é muito tranquila, essa praia. Eu estou conhecendo essa praia, minha primeira praia aqui no Barra da Tijuca. E estou gostando muito. Olha, o mar, a areia. Tudo é muito tranquilo aqui. Eu acho que é mais seguro. Eu estava pensando que as praias em Copacabana, Ipanema, Zona Sul, sabe? São um pouco mais perigosos porque tem muito movimento e também tem algumas pessoas olhando para os gringos, estrangeiros, como eu. Então, eu estou gostando muito dessa praia e eu só queria te mostrar algumas coisas aqui. Essa praia eu vou te mostrar mais depois, tá? Mas é um outro lado do Rio de Janeiro. Outro lado que eu tô gostando muito, mais tranquilo, mais legal. E eu espero que vocês gostem, tá? Gente, eu tava pensando sobre a diferença entre o mar, a água em Fortaleza e o mar e a água aqui no Rio de Janeiro. E tá mais frio mesmo, tá muito mais frio. Então, acho que eu prefiro o mar, a água no Nordeste. No Nordeste é muito quente, tipo, tomando um banho. E aqui eu não quero tomar banho agora, especificamente hoje. Tá muito nublado, tá vendo? Tá muito nublado o céu. E por isso, acho que a água tá mais fria. Agora eu tô indo para o Mirante, mas olha, atrás de mim tem muita pedra grande, olha, tá vendo? É super legal a natureza aqui no Brasil e eu fico muito feliz para conhecer um outro lado aqui no Rio de Janeiro também, porque sempre quando eu fico no Rio de Janeiro, eu fico em Ipanema ou Copacabana e Rio de Janeiro é mais que Zona Sul e Brasil é mais que Rio de Janeiro, eu sei. Mas eu só queria te mostrar esses pedras. E galera, eu tenho boas notícias para você. Essa semana eu vou conhecer Cabo Frio e Arraial do Cabo. Eu estou muito animado, empolgado. Vai ser super, super bacana. Então, essa semana acho que eu vou quinta. Eu vou quinta até domingo. E ainda eu vou voltar para os Estados Unidos 5 de dezembro. Então, eu vou gravar muito vídeo para vocês. Eu vou te mostrar tudo. E vem comigo, tá? Esse lugar atrás de mim, a montanha, o mar, a praia. Brasil não tem igual, gente. Vocês já sabem, mas para mim é um prazer todo dia conhecendo esse país maravilhoso. Então, acho que eu vou pro Mirante agora. A gente ainda tá andando, caminhando um pouquinho, mas olha, o pôr do sol vai ser maravilhoso. Eu não consigo falar agora. Eu não consigo falar porque eu tô um pouco cansado. Mas tudo bem. Eu sou grande fã do Brasil. Óbvio, né? É óbvio. Gente, essa Mirante, essa vista é simplesmente maravilhosa. Eu tô adorando. Eu achei super bacana, super gostosa, uma delícia aqui. E só isso, eu tô ficando aqui de pé pensando sobre meu futuro, minha próxima viagem pelo Brasil. E eu só tenho 2 semanas aqui, mas eu quero aproveitar todos os dias. Então, se você tem dicas para mim sobre Cabo Frio, Arraial do Cabo, ou outro lugar aqui no Rio de Janeiro, ou pelo Brasil, por favor, deixe seu comentário aqui, fala comigo. Eu quero aprender como conhecer mais aqui, especificamente Rio de Janeiro, mas eu vou
voltar para São Paulo depois, tá? Então, muito obrigado, gente. Espero que vocês gostem do vídeo e até mais. Eu vou aproveitar essa vista agora.